Fala aí pessoal, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei que horário que você está vendo esse vídeo. Mais um vídeo explicativo aí, com nada de intencional, entendeu? Somente para ajudar. Então é sobre essa peça chamada morceguinho que segura a barra tensora, ou seja, suporte de barra tensora. Vixe, tem tantos nomes aí que o pessoal coloca, eu não sei especificar quais. O que acontece? Eu coloquei o original, meu carro não é baixo, entendeu? É original de altura, entre aspas, assim, tá baixado 2 dedos, mas não é nada demais. O morceguinho original dele não aguenta muito tempo, não passa de 2 anos, tá? E eu achei muito fraco por ser uma peça original, tá? É que eu não tenho ela aqui, eu já joguei fora a peça que eu troquei. Mas esse morceguinho aqui, ó, que você tá vendo? E coloquei de Mopu, é um pouco mais avançado que PU. PU você coloca por ser duro, ela começa a bater, ela começa a rangir. Essa não, Mopu, ela é uma peça que é emborrachar, ela é tipo um PU, só que lubrificada e é tipo uma borracha, ela não chega a ser tão dura, então não bate. Coloquei no meu carro, senti uma totalmente diferença, não questão de aceleração, senti que ele ficou mais ágil assim, questão de frenagem e curva, porque quando o sistema de a gente vira um carro, o carro automaticamente deita, concorda? Nessa de deitar, não importa, ele tem que deitar só um pouco, senão perde contato com o chão. Não é isso? Então, esse daqui eu coloquei, vira e mexe, eu consigo fazer as curvas. Independente da velocidade, lógico que não pode abusar da velocidade, né? Mas coloquei, tô satisfeito, entendeu? A peça que chama morceguinho de Mopu, é Mopu, não PU. PU é diferente. Se colocar, pode ser que você não fique satisfeito. O Mopu, posso falar que você fique satisfeito, entendeu? Não em todo lugar que você pode colocar. Dizem que é, mas eu não aconselho, porque senão o carro fica muito duro também, tá? Coloquei, o carro tem uma frenagem boa, não dá jogo. Tempo de durabilidade é de 3, 4 anos, depende de como você anda também, né? Nenhuma peça vai durar se você não souber andar com o carro, tá? Troquei, gastei 216, se não me engano, nessas duas peças de morceguinho de PU, de Mopu. Troquei, tá? Alinhei tudo, gastei 216, 220, eu não sei o exato, a nota tá lá em casa. Pedi pela internet, não vou falar o nome da empresa, independente, não é nem por causa de ganhar dinheiro nem nada, tá? Mas você pesquisa que você vai achar, sim, entendeu? E é o seguinte, tá aí, coloquei, não tenho o que dizer, meu carro tá melhor em frenagem, você vê que passa de 120, lógico que não se deve abusar da velocidade, mas chegava a 110, 120, 90, 100, começava a vibrar porque o morceguinho não ficava bom, chegava uma hora que estourava, entendeu? E sentia o carro balançando muito. Eu até cheguei a pensar que é caixa de direção, é um negócio que ficaria na frente, entendeu? E o mecânico falava, não, que é caixa de direção, que não sei o que, olha coxinha, olha não sei o que, olhava, não era nada. Caixa de direção tinha acabado de trocar, o carro falava que trocar. 5 mecânicos que eu levei. Peguei e comprei esses morceguinhos de Mopu e coloquei. O carro ficou outro, ficou a mesma coisa. Ficou igual ao original. Não balança, não estrala, vira a curva normal e não era caixa de direção. Coisa que eu ia gastar 800, 900 pau, 900 reais. Gastei 216 com alinhamento e tudo, mais ou menos, não sei exato. Tá aí, ó. Coloquei. Pesquise antes de fazer as coisas. É precipitado, porque às vezes o mecânico dá um orçamento, não é aquilo, entendeu? E pode ser isso, porque tá jogando, então o que joga aqui quando você freia e acelera, ou você tá em alta velocidade, que seja 90, 100, 110, 120, ele começa a vibrar, nem todo sempre é a caixa de direção, sempre, pelo menos no Corsa, é pivô, sempre dá uma olhada também, tudo nessas peças, mas geralmente é isso daqui, ó, é um sistema falho da Chevrolet, tá bom? Um abraço aí, espero ter ajudado. Fique com Deus aí. Cuidar um like só para continuar o canal. Nada de interesse, só mais para continuar mesmo. Se inscrevam, fique à vontade aí. O que eu puder ajudar vocês, eu vou estar ajudando. Beleza? É morceguinho de Mopu, da barra tensora. O Corsa tem isso. Você coloca de Mopu e dura 3 a 4 anos. Até 5, se vai andar. Já o original não dura mais que 2 anos. Eu já tive a experiência, não gostei. Comprei 2 vezes. Decidi comprar esse só por causa disso. Tá bom? Obrigadão aí, fique com Deus, pessoal. É nóis.